Fala, doutores, e o assunto voltou no amortecedor. O rapaz ontem comentou assim: ah, mas a Monre não falsifica o amortecedor. Lógico que não, a Monre fabrica, né? Os Monres são menos falsificados, né? Por isso, às vezes, eu prefiro colocar os amortecedores da Monre, né? Eu gosto muito deles. Assim como eu gosto de caiaba, gosto de Nakata também. Agora, o melhor a fazer, você fala, Cofap, como? Assim, ó, na concessionária. Aí não tem jeito de errar. Então tá aí. Se eu filmar ela me xinga. Tá, foi comprado na concessionária pelo cliente. Tá difícil focar porque tá meio sujo. Pegou aí. Então, Cofap, né? Tá entrando no... Ela já montou o lado de cá. Tá entrando no lugar. Porque aqui quem monta é mulher, né? Homem não, tá? Só que eu queria mostrar uma coisa aqui. Esses aqui são os caiaba que estavam no Excel G. Mas eu queria mostrar que a gente tem que tomar cuidado às vezes quando olha a suspensão, né? Ó. Sem carga, e esse amortecedor tá dando um batido, tem algo quebrado dentro dele. Vou apertar aqui mais. Enfim, essa era a origem do barulho na suspensão. Então tá aí. Deixa eu virar aqui que ela tá montando. Garagem 545, precisando é só entrar em contato.